Palavra de vida eterna, Evangelho de São Lucas, capítulo 21, versículos 1 a 4. Naquele tempo, Jesus ergueu os olhos e viu pessoas ricas depositando ofertas no tesouro do templo. Viu também uma pobre viúva que depositou duas pequenas moedas. Diante disso, ele disse: em verdade vos digo que esta pobre viúva ofertou mais do que todos, pois todos eles depositaram como oferta feita a Deus aquilo que lhes sobrava. Mas a viúva, na sua pobreza, ofertou tudo quanto tinha para viver. Querido irmão, querida irmã, começamos uma semana e durante esses dias nós somos chamados a trocar delicadezas com as pessoas, a trocar cumprimentos, a entrar no relacionamento com cada pessoa. O que Deus quer de nós durante esses dias? Deus quer moedas, Deus quer fortunas, Deus quer o nosso coração. Não, Deus quer exatamente esse coração. Deus não quer moedas ou fortunas, Deus quer aquilo que nós temos de melhor, que somos nós mesmos. Tudo isso simbolizado nessa oferta da viúva pobre que Jesus viu ali no templo. Dar tudo, oferecer tudo de nós mesmos, aquilo que estiver dentro do nosso coração. Quando fala dar tudo, quer dizer dar o próprio coração. Viver o nosso relacionamento com as pessoas durante essa semana, fazendo que em cada gesto, em cada conversa, em cada contato, nós nos comprometamos com o nosso coração inteiro, no respeito às pessoas, na atenção a elas, na dedicação, por amor a Deus. Seja esta a nossa forma de viver a palavra com a qual a Igreja inicia esta nova semana. Palavra de vida eterna.